Pronto, tá gravando. Então, estamos falando de teorias de Lovier. Não está funcionando o meu. Ah, agora. Sim, a última vez. Estávamos falando de teorias de Lovier. Eu vou lembrar um pouco o que é. E se alguém fala de teorias algébricas, às vezes eles falam exatamente só dessa noção aqui. O que era? Isso mesmo. Isso era uma teoria de Lovier, é uma categoria com produtos finitos. Tal que todos os objetos são potências de um único objeto. Para enfatizar que a gente também quer um objeto terminal, isso que seria o caso x elevado a zero. Escrever assim. Isso é a noção de teoria de Lovier. Existe uma versão com mais tipos, né? A gente, nesse caso, queria todos os produtos entre algumas cópias dos tipos. Não vamos ir lá. Se a gente tem uma teoria Lovier, uma tal categoria com produtos finitos e um conjunto inumerável de objetos que todos são potências de um único, então a gente pode dizer quais são os modelos numa categoria C. Esses são os funtores. Que preservam produtos finitos. Funtores de T em C. Não escrevi muito bem essa coisa aqui. Vamos fazer assim. Ok, o que definia eram os modelos de T em C. Isso é a mesma coisa que um funtor que de T para C que preserva produtos finitos. E a última vez eu dei o exemplo de dos anéis, só para dizer algo concreto, mas bom, talvez dessa vez eu dou o exemplo geral, não sei. Não, vamos fazer mais um. Talvez foi rápido demais pelo fim, não é? Da última vez. Vamos dar o exemplo de grupos, então, dessa vez, ou talvez monoides, para ter que escrever menos. A teoria dos monoides
Isso é o padrão geral. Ela é a categoria dos monoides livres infinitamente gerados. Op. Para todo número natural, existe um monoide livre infinitamente gerado, que é o monoide livre gerado pelo conjunto de n elementos. E zero é uma possibilidade aqui. E a gente verificou a última vez que essa categoria de fato tem produtos finitos, porque a gente tem o funtor livre de conjuntos para os monoides, e a gente tem subcategorias de conjuntos finitos. E a gente podia tomar esqueletos, simplesmente só como objetos. Sei lá. Esses aqui, digamos. E tomar o funtor livre lá. Né? Agora, esses conjuntos aqui são coprodutos. São, tipo, copotências daquele conjunto com uma. Elementos só, né? Eles são uniões disjuntas, portanto, coprodutos. E o funtor livre preserva coprodutos, portanto, tudo aqui na imagem são coprodutos daquela coisa, daquele monoide livre sobre o conjunto de um elemento. E tomando op, tudo é produto daquilo. E. Funtor que preserva produtos daquele T aqui. Digamos para. Bom, conjuntos ou não, não tá. Vamos deixar de ser concreto nesse caso. E alguma categoria que ele faz? Ele joga objetos em objetos. Ele joga. A gente vai chamar os objetos aqui simplesmente pelos números naturais que geram eles. Então. Não, talvez não. Talvez eu vou dar um nome concreto aqui. Então. O F de 1 vai para alguma coisa, x. Então, F de n, ele vai para x elevado a n. F de 0 vai para o objeto terminal aqui. Não, isso é que acontece em objetos. E. Em morfismos acontece o seguinte. Vamos chamar esse funtor de G. Agora, a gente vai ver. Como um tal funtor que preserva produtos, realmente gera um objeto monoide aqui em E. Isso aqui vai para x elevado a n, x. E a gente agora está procurando quais são esses morfismos que aparecem aqui na imagem. Quais são as leis que eles satisfazem? E o truque aqui é passagem para a categoria oposta. Né? A gente pode passar para o. Bom, trocar o T pelos monoides livres infinitamente gerados op. Né? Isso é o que o T é, por definição. Agora eu posso trocar os dois objetos aqui, a ordem dos dois,
e tirar o op. Então, eu estou na categoria dos monoides livres financeiramente gerados, mas os morfismos entre dois tais monoides dados são simplesmente morfismos de monoides. Então, eu posso falar assim: são homem de monoide do monoide livre gerado por um elemento para o monoide livre gerado por n elementos. Mas agora, disso aqui, eu posso tirar o livre, né? Temos a adjunção entre monoides e conjuntos, e aquela coisa livre eu posso botar para o outro lado. Conjunto subjacente do monoide livre sobre n elementos. Mas isso é simplesmente, né, mapas de conjuntos, saindo desse conjunto com um elemento, simplesmente escolhem elementos. Então, isso é o F de N. E qual é esse conjunto? É o conjunto dos termos que eu posso construir com N elementos. Vamos agora, talvez, chamar elementos não pelos números que eles têm, mas x1 até xn. Então, aqui a gente tem coisas assim: xi1, xi2, xi3. A gente tem. Não tem essa coisa. A gente tem palavras de comprimento finito. Construídas com esses elementos aqui. Em particular, tem uma palavra de comprimento zero, que seria o elemento neutro, né? E é assim que se faz um monoide livre. A operação é concatenação aqui. E essas são todas as palavras que se pode fazer em monoides. Agora, também é o caso, para entender por que isso codifica uma estrutura algébrica, também é o caso que, dado um monoide, a gente, por definição, a gente tem uma operação binária, né, uma multiplicação e um elemento neutro, que satisfazem algumas coisas. Mas a gente não só tem isso. Dado essa operação binária, a gente também tem uma operação K-área para tudo K, que é dado por multiplicação de várias variáveis, assim. E a noção de teoria algébrica aqui, teoria de Lovier, ela leva em conta que a gente não só tem o que está na definição de um tipo de teoria algébrica, mas também tem todas as operações derivadas. Ela codifica tudo isso junto. Em geral. Talvez isso é uma coisa para a próxima página. Agora, a definição usual de monoide numa categoria a gente pode recuperar essa definição usando, né, a gente precisa um elemento neutro. Isso seria o caso n igual a zero. E a gente precisa achar um elemento aqui dentro. Vamos levar isso para a próxima página aqui. Peraí.
A operação binária, vamos começar com essa. A gente vai obter assim, colocando 2 aqui. Qual é o nó de livre sobre dois elementos? São tipo coisas assim, palavras em x, y. Será? X1, X2. Vamos continuar assim. X1, X2. É a mesma coisa. Então, a gente precisa de uma operação binária aqui. Aqui tem 2 agora. X ao quadrado. E a gente simplesmente toma o x1 vezes x2. Isso é um elemento aqui. Ele corresponde a uma coisa aqui, um morfismo. Digamos, eu chamei o ponto de G, né? O G de x1, x2 é um morfismo aqui dentro de x ao quadrado para x. E agora a gente pode checar que isso realmente satisfaz a assertividade e essas coisas. Não, essa é a única coisa, na verdade, que a gente precisa checar. E a outra coisa seria o caso 0. Nesse caso, o monóide livre sobre nenhum elemento, é simplesmente um monóide com um elemento. Então, a gente tem esse um elemento aqui e isso vai do elemento neutro para o x. G de 1. Isso aqui devia ter sido cor laranja. Essas são as duas operações em termos das quais a gente normalmente define monoide. Agora, o jeito de definir monoide que a gente escolhe no caso de uma teoria de Lovia é definir todas as separações possíveis no monoide. Todas as separações que temos em qualquer monoide. E essas são dadas pelas palavras aqui que a gente pode fazer em variáveis. Tem questões sobre essa ideia de apresentar a noção de monoide ou qualquer teoria algébrica. Talvez vou enfatizar qual é a diferença com os esboços aqui. Bom, uma diferença é que a gente só consegue falar desse jeito de produtos finitos, né? A noção de esboço geral permite falar de qualquer colimite, e assim é bem flexível. Então, a comparação justa é como esboços produtos, onde só temos cones produtos e nenhum co-cone. A diferença agora é teorias de Lovia não têm uma preferência a um tipo de operação.
Bom, por exemplo, dá para definir grupo do jeito que todo mundo conhece, né? Como um conjunto G, como operações de multiplicação, inversão e elemento neutro, satisfazendo equações, né? Ou a gente podia também definir sei lá, vamos chamar isso de sei lá, G. Não, horrível. N. Onde o N codifica a operação de multiplicar X como inverso de Y. Talvez vocês sabem isso, que também tem uma definição da noção de grupo equivalente em termos dessa operação aqui. Dado, a gente pode expressar que esse elemento E é neutro se a gente coloca ele do lado direito, e que bom, a gente pode, tipo, imitar a inversão, né? A gente pode definir em termos disso a inversão, colocando o E aqui do outro lado, no X, e simplesmente colocando outro elemento aqui do lado direito. Então, invertendo alguma coisa que a gente põe depois aqui no Y, a gente pode reconstruir a multiplicação do grupo e depois falar dos axiomas, por exemplo. Tem vários jeitos de definir grupo, jeitos equivalentes. E os esboços que descrevem esses dois jeitos de definir a noção de grupo são totalmente diferentes e provavelmente não tem um morfismo entre esses esboços até. Deixar isso em vermelho até. Esses dois jeitos dão esboços diferentes, porque vocês têm que pedir leis diferentes bom, para começar, tem menos operações aqui do lado direito, e vocês têm que pedir leis diferentes sobre as operações binárias que tem também. A gente tinha essa noção de morfismo entre esboços. Isso eu não quero jurar, talvez isso é errado no caso agora dos grupos, mas em geral é possível, tipo, expressar o mesmo tipo de estrutura de jeito tal que nem dá para comparar os esboços. Quer dizer, assim, acho que nesse caso talvez existe um morfismo entre esses esboços. Depende também o que a gente chama de esboços. Se a gente tem essa noção em cima de um grafo só, aí não. Ou em cima de uma categoria, aí é mais provável já que tenha um morfismo. Mas isso é a razão, uma das razões, porque é preferível falar de teorias de Lovia na álgebra, porque tem mais morfismos entre essas teorias de Lovia, na presença de todas essas operações derivadas. E
Para isso, vamos definir a noção de teoria, de morfismo de teoria de Lovier. Na verdade, bom, acho que é um bom momento, mas na verdade eu devia ter falado de morfismos de modelos também. Então, o morfismo entre teorias de Lovier T e S, digamos, é um ponto que preserva produtos finitos e que preserva né, tipo os objetos de uma teoria de Lovier são indexados pelos números naturais lá, né? Ah, preciso me perguntar se eu quero isso ou não. Bom, tem as duas noções. Vamos dizer que sim, que esses números dos objetos têm que ser preservados. Números indexando os objetos, eu devia explicar isso. Então, os objetos de uma teoria de Lovier sempre são em bijeção com os números naturais. E acho que é um jeito mais fácil de dizer isso. Existe uma teoria de Lovier inicial. Inicial no sentido dessa na verdade não estou fazendo algo circular aqui, desculpem. Os números naturais indexando os objetos são aqueles, né? Quer dizer, se isso é um objeto terminal mais um x e as potências de x. Então, isso também é algo assim. Eu quero que isso é preservado. O x daqui vai para o y daqui. E não para algum y quadrado. Isso também seria possível para um funtor que preserva produtos finitos, né? Jogar o x para o y quadrado, então o x ao quadrado teria que ir ao y elevado a 4 e tanto assim adiante, mas vamos por enquanto dizer que é isso. Existe uma teoria de Lovier inicial para essa categoria. Isso aqui define a categoria teoria de Lovier.
A ty rýžlo v jedný stiaľ som pís menš os conjuntos finitos op. E modelos dessa teoria sind zum Beispiel eng nach Kategorie des Konjunktus, sind zum Beispiel ein Konjunktus, o numa Kategorie con produtos finitos. São simplesmente objetos. A gente requer nada. Nada além da existência daquelas potências e essa existência já estamos supondo quando a gente fala teoria de Slovia. Beleza. Bom, exemplo de um morfismo de teorias. A gente tinha a mesma coisa para esboços já, né? A gente tinha se vocês lembram, a gente tinha o esboço para anéis, por exemplo, o esboço para grupos abelianos, e a gente tinha uma inclusão do esboço para grupos abelianos no esboço para anéis, porque todo anel tem uma, como parte da estrutura, tem um grupo abeliano, que é o grupo aberitivo. A gente pode repetir a mesma coisa aqui, no mundo das teorias de Lovier. E vamos ver. Bom, grupos abelianos livres, finitamente gerados, op. Aqui, anéis. A gente tem agora estou me perguntando como pra onde botar essas coisas. Sim, eu quero um funtor que preserva produtos finitos de T em S. Para isso, eu preciso primeiro definir ele em objetos. E para um grupo abeliano livre finitamente gerado, eu preciso associar um anel livre finitamente gerado. Bom, eu já sei que eu preciso. Tem que ser o anel sobre o mesmo número de geradores, né? Porque a gente preserva esses produtos aqui. Então, os grupos abelianos aqui, todos são dessa forma, z elevado a n, né? E os anéis livres, a gente fala, vamos dizer, comutativos, para cair no... Tanto faz aqui, na verdade, mas... Para cair no exemplo da última vez, essas eram aqui.
Em objetos já é claro que tem que acontecer. A questão é o que fazer em morfismos. Para isso, talvez é mais... conveniente escrever isso como... também em termos de geradores, né? Ou em termos de conjuntos. Se esse grupo abeliano aqui é gerado pelos elementos x1 a xn, então os elementos deles são, né, grupos abelianos são a mesma coisa que z módulos, os elementos deles serão coisas assim, somas finitas ai xi, como ai em z. E essas expressões, dá para ver, são expressões aqui também. Né? São polinômios de grau 1. E, bom, isso é que acontece em objetos, né? Mas um morfismo aqui dentro, digamos, saindo do Z. Não, na verdade, morfismo aqui dentro, saindo do Z elevado a N, digamos, para o Z, ele corresponde a um termo aqui dentro, ele tem que ir para lá. Né? Então, um tal morfismo, ele corresponde a um termo aqui dentro, uma tal combinação linear dos x e i, e a gente tem que associar um termo aqui dentro, e a gente simplesmente pega a mesma combinação linear. A ideia subjacente é que toda a operação que a gente consegue fazer num grupo abeliano, a gente consegue também fazer num anel, né? Porque ele tem um grupo abeliano subjacente. Bom, não sei mais o que escrever sobre isso. E isso corresponde exatamente ao morfismo de esboços que a gente tinha falado, acho que como o mesmo exemplo de grupos aditivos subjacentes de anéis. Agora, isso induz um funtor entre as categorias de modelos. A gente nem falou dos morfismos ainda lá, mas vamos lá. Isso induz um morfismo na direção oposta, que vai ser o morfismo de esquecimento, que esquece a estrutura multiplicativa de um anel e só lembra do grupo aditivo subjacente. E como isso? Bom, isso é um funtor, como escrever isso? Vamos, vou te dizer uma notação aqui. Funtor que preserva produtos finitos de T para alguma categoria E. Esses são os modelos aqui, né? Aqui, esses são os modelos de S. São funtores que preservam produtos finitos de S para aquele E. E a gente chega, vai de lá para lá, chamando isso tipo de H, digamos. Um tal funtor vai ser composto como H. A ideia era a mesma como esboços, só que aqui, bom, talvez é um pouco mais... para pensar, para achar aquele morfismo aqui entre as teorias.
Desculpa. Ele depende ali de cada categoria que você pegue, ou seja, ou tem uma naturalidade aqui. Você pode deixar os funtores, por exemplo, produto finito de S, né, aberto na categoria, para o outro de T em aberto, e tem uma naturalidade. Ele induz a naturalidade nesses dois funtores. Porque Okay, aqui, natural, como você está. natural em E, isso que você quer dizer? Tipo, trocando o E para outras categorias, eu posso. Isso. Sim, é natural em E. Valeu. Natural em E, tipo, a gente assim precisa falar, tipo, de onde vivem essas categorias E. Os E são categorias com produtos finitos e a gente considera só entre eles como funtores que preservam produtos finitos. Né? Isso, tipo, é a flexibilidade que a gente está ganhando, saindo da álgebra universal, que só considera modelos na categorias conjuntas. A gente agora está considerando coisas em qualquer categoria E com produtos finitos. E essa coisa, essa mudança de interpretação, ou esse tipo de funtor de esquecimento, ele é natural em E. Se a gente troca de ambiente, dos espaços topológicos, por exemplo, para os conjuntos. Então, essa troca aqui comuta com isso. Isso é verdade. Agora, eu quis dar um outro exemplo que já mostra um pouco porque pode ser uma vantagem de não falar só de esboços, onde as coisas ainda dependem muito da apresentação do tipo de estrutura. Se a gente apresenta o grupo em termos de em termos de multiplicação. E inversão e neutro. A gente podia também, né, a gente pode criar uma teoria algébrica, ou teoria de Lovia, usando essa definição, depois tomar os livros e também gerados. Op. Ou a gente podia tomar grupos definidos de outro jeito. Como aquela operação binária que já contém a inversão. Livros finitamente gerados. Op. E essas duas categorias já são isomorfas. Nem só equivalentes, mas até isomorfas. Porque, né, os livros tal coisa são os mesmos. Grupo é grupo, tanto faz como a gente define isso. Onde entre esboços não é tão claro se existe um morfismo ou como gerar ele. Então, a gente obtém mais flexibilidade para ter morfismos entre tias algébricas. Sim, acho que um exemplo melhor, talvez. Aquela dos grupos talvez não é tão bom. São álgebras booleanas, estou pensando. E anéis booleanos, provavelmente é a mesma coisa. Não, não é muito diferente. Então,
Onde continuar? Estou me perguntando agora. Vamos falar um pouco da categoria dos teorias de Lovia. Eu não quero provar muita coisa aqui. Eu vou informar vocês simplesmente que ela é completa e co-completa. E termina a completude é super fácil, né? Toda, né, a gente quer, no caso, tipo, criar um limite de um diagrama de teorias de Lovia. A gente sempre sabe quais são os objetos. Os objetos sempre são os números naturais. E a gente simplesmente pode tomar os limites, conjunto Hom por conjunto Hom. Isso funciona. Co-completa é um pouco trabalhar, mas também não é super complicado. Eu vou recomendar. Em geral, sobre a teoria de Lovia, esse é um bom livro, Bossuet, Handbook of Categorical Algebra, volume 2. Em particular, tem o seguinte, tem coprodutos. E isso quer dizer o quê? Isso quer dizer se temos teorias ST de novo. Então, existe um coproduto desses dois, que é uma outra teoria de Lovia, e essas inclusões aqui do coproduto, elas preservam produtos finitos e aquela enumeração dos objetos. E os funtores para uma outra categoria E. Né? Funtores que preservam produtos finitos. Então, a mesma coisa que um par de funtores. Um saindo de S para E, outro T para E. E isso quer dizer, a gente tem uma estrutura de essa álgebra naquele objeto, né? Tipo, isso aqui, em particular, vai nos dar uma imagem do número 1 aqui dentro. Isso vai para algum x. E isso tem uma certa estrutura algébrica. Isso aqui vai dizer, ah, a gente vai para o mesmo x duas vezes e tem uma estrutura de essa álgebra e uma estrutura de T álgebra. Né? Esse é o tipo de coisas que a gente pode fazer na categoria das teorias de Lovia. A gente pode juntar e modificar a teoria de Lovia requerendo várias coisas, várias estruturas. A gente também pode requerer interação dessas estruturas usando push-outs, por exemplo. E acho que
tenho uma meia hora sobrando, eu acho que vou falar de teorias comutativas usando isso. Algébrica ou de Lovia, vocês estão confusos, que estou querendo dizer. No momento é tudo a mesma coisa. Uma tal teoria é comutativa se vale o seguinte. Para ver se uma tal teoria é comutativa ou não, basta olhar os modelos nos conjuntos. Isso é uma vantagem também, né, dessa coisa aqui. A gente está falando de modelos de várias teorias algébricas em categorias arbitrárias, com produtos finitos, mas, né, a gente está falando só de categorias como enriquecidos em conjuntos. Quer dizer, os morfismos sempre formam conjuntos. E todas as operações estão codificadas aqui, no conjunto dos morfismos. Então, basta, por isso, olhar a interpretação dessa teoria de Lovia em conjuntos. Para todo modelo na categoria dos conjuntos, isso aqui seria uma teoria de, vamos chamá-la de T. Então, o modelo seria um functor que preserva produtos finitos de T para set. E toda a operação, todo o par de operações vamos dizer F, né? Isso aqui vai julgar o objeto 1 para algum X. Vamos tomar uma operação n-área e uma operação m-área. Agora, né, dado um tal modelo em set, a gente obtém funções mesmo. Isso de x elevado a n em x, isso de x elevado a m em x. Agora, dado uma matriz de elementos, só estou falando de matriz assim, né, só uma coleção de elementos, x11 até x,
n x até x mn. A gente pode fazer o seguinte, a gente pode ou aplicar o g de f a todas as linhas, né, n ário, e depois a gente vai ganhar m elementos novos, depois aplicar o g de g. Ou a gente pode aplicar o g de g a todas as colunas, vamos ganhar n elementos e aplicar o g de f uma vez. E a teoria se chama comutativa, se o seguinte vale, f de... Peter, o quadro é, saiu, parou de projetar aqui. Oh. Não sei o que é. Estou vendo uma notícia que possivelmente a ligação é bloqueada, sei lá. Não posso religar. Nossa, não sei. Eu Ficou pensei que tinha sido tranquilo. só para mim, mas Hugo, é. Eu acho que eu vou ter que sair. Você está lá ainda, né? Você é o dono da sala. Sim. Pronto. É, pode projetar, não está projetando. Ah, não? Agora? Agora sim. Beleza. Beleza, estava definindo quando uma teoria algébrica é comutativa. Estava definindo isso através de modelos na categoria conjuntos. Na verdade, eu não precisava fazer isso, eu vou já dizer como. Mas, bom, vamos definir isso primeiro. Então, para todo retângulo de elementos assim em X, a gente pode, n vezes m, né? A gente pode ou aplicar n vezes a função m área, depois uma vez a função n área, ou na outra ordem. E a gente quer que saia o mesmo resultado. Então, quer dizer, g de f de. G é Mário, quer dizer, são as colunas agora, tipo, isso vai de x1 até xm1, tipo, x2, x2. M2 é assim adiante. F é o mesmo que G de F. E agora, ficaram as linhas. Seriam dois aqui agora. Isso é uma boa coisa também. É totalmente ok de pensar em termos de conjuntos, para pensando sobre teorias algébricas, muitas vezes. Faz sentido interpretar elas
em todas as categorias com produtos finitos, mas muita coisa dá para ver nas categorias conjuntos, por exemplo, essa noção de computativo. Mas equivalente seria a seguinte condição, né, a gente tem x elevado a n vezes m, a gente tem o g de f, né, essa seria a coisa de baixo, aplicando o g de f a todas as linhas, m linhas, fazendo isso primeiro, e depois o g de g, isso cai no x, então, no fim, devia ser a mesma coisa que g de g elevado a n. Isso quer dizer comutativo. Vamos ver uns exemplos. Ou talvez questão. Ah, sim, dá para fazer uma versão semântica disso, isso é verdade. Mas, tipo, a versão semântica diria mais ou menos isso, né? Diria do objeto n vezes m, a gente tem essas operações dentro da teoria de Love, isso é verdade. Eu quero, no fim, dar uma caracterização semântica, sintática, em termos da teoria, mais ou menos sintática, né? Mas não, tipo, elemento por elemento. Mas é verdade, dá para falar de teoria mesmo. Então, comutatividade implica várias coisas. Por exemplo, que operações unárias comutam. Tem questões? Então é se a questão sintática é mais forte. Não, são equivalentes mesmo. Porque a teoria de Love, ela contém as álgebras livres, né? Se isso vale aqui para todas as álgebras, então vale para as álgebras livres também. Isso é a mesma coisa. Certo? Então, primeira consequência de ser computativo, que é que as operações unárias comutam. Isso simplesmente é o caso de um quadrado 1 por 1, né? Tipo, eu tenho um elemento x. Tem uma operação unária U, uma outra operação unária U linha, e isso quer dizer que a ordem em que eu aplico essas duas não importa. Tipo, U de U linha de X igual a U linha de U de X. Uma outra, vamos fazer uma lista aqui. Existe ao máximo uma operação zero área. Quer dizer, constante. Por que isso? Porque se eu aplico essa operação zero área a meu elemento, isso quer dizer que eu substituo o elemento
pela constante. Quer dizer, C de C linha de X, é simplesmente o C igual a C linha de C de X. Ok, é simplesmente o C linha. Se existe uma operação zero área, quer dizer uma constante, vamos só chamar ela de zero. Então, as operações unárias não mudam ela. Ela é neutra para essas operações unárias. Porque a gente, de novo, a gente pega algum elemento X, a gente pega tipo, a operação zero área. A operação unária e, tipo, primeiro aplicando o depois o zero, sai aquele zero. Temos distributividade. Tem várias leis que todo mundo conhece aqui. Distributividade é o seguinte: se a gente tem uma operação unária e uma operação, digamos, mais binária, então a gente tem agora é o caso 1 por 2 daquela matriz de elementos. A gente podia aplicar ou primeiro a operação binária, forma x1 vezes x2, depois o u, ou primeiro aplicar o u a ambas as coisas aqui, depois o mais. Tem uma coisa que se chama Interchange Law. Essa talvez seja menos conhecida, mas talvez também não. Esse é o caso de quatro elementos. Vamos ver. X1, X2, X3, X4. Se temos duas operações binárias, a gente pode aplicá-las aqui a essa matriz 2x2. E vai valer o seguinte: ou eu aplico primeiro o mais as linhas, então eu vou ganhar isso, e isso, depois posso aplicar aquela estrela. Ou eu faço isso na outra ordem, então vou ganhar X1 estrela X3 mais X2 estrela X4. Agora, se também existe um elemento neutro para ambos os ambas essas operações binárias, a gente pode tirar aquele interchange law, mais uma coisa.
Então, a gente pode primeiro concluir que essas duas coisas são iguais, essas duas operações. Simplesmente pondo x2 igual a x3 igual a zero, né? Coloca um zero aqui. Nesse caso, a gente obtém x1 mais Ah, peraí, x4, sim. E aqui a gente obtém x1 estrela x4. Isso para todo x1 x4. E também. Então, existe ao máximo uma operação binária, como um elemento neutro, numa estrutura algébrica comutativa. Vitor, esse é o exercício de grupos, modelos de grupo em grupo é abeliano, né? Mais ou menos. É sim. Isso vai ser a próxima coisa. Então, neste caso ainda. Vale a computabilidade. E isso você obtém colocando os outros igual a zero, né? X1 igual a X4 igual a zero, que é o elemento neutro. Porque aqui a gente vai ter X2 estrela X3, que é a mesma coisa que X2 mais X3, né? E aqui a gente vai obter X3 mais X2. Isso exatamente é parte do exercício que um grupo em grupos é um grupo abeliano. A razão é essa, que um grupo em grupos ele precisa ter via como uma operação binária, e essa operação binária tem que ser um homomorfismo de grupos. E esse interchange law diz exatamente que temos que a operação binária estrela é um homomorfismo para a operação mais. Vocês param e pensam sobre isso? Então, é uma lista, tipo, a lista continua e a lista, no fim, é uma restrição bastante forte, que não tem muitas estruturas comutativas. Quando existe uma opção binária e um elemento neutro para isso, então dá para provar que isso já é um semi-anel. O Hugo está perguntando se a comutatividade é preservada por limites e colimites. Por limites, sim, por colimites, não. Mas dá para tomar um quociente comutativo de matéria algébrica depois. Aí sim você ganha colimites dentro das teorias comutativas. Então, quando existe essa operação binária como elemento neutro, então a gente está falando dos R-módulos para um semi-anel R.
É, tipo, não defini o que significa, mas são os axiomas óbvios. Vocês sabem que um R-módulo para um anel, e os mesmos axiomas funcionam para um semi-anel. Quer dizer, um anel sem inversos aditivos. Mas tem outros exemplos também. Tem, tipo, operações, tipo, operações convexas. Não sei expressar isso. Agora, sim, está na hora de terminar. Igual no mundo dos esboços, lá a gente tinha um produto tensorial. Tem a mesma coisa para teorias de Lovia. E com a mesma propriedade, né, que os modelos do produto tensorial numa categoria E são a mesma coisa que os modelos de S nos modelos de T em E. Isso aqui também, de novo, é uma categoria com produtos finitos. E o produto é comutativo, como a gente já sabe da teoria dos esboços, na verdade. Agora, tem uma descrição dessa condição de comutatividade em termos desse produto tensorial. Como a gente já falou agora, que essa condição aqui é a condição que aparece quando a gente está falando de grupos em grupos. E o que é um objeto grupo, a categoria dos grupos, é um tal diagrama que define o grupo, mas que consiste de homomorfismos de grupos. Então, algo é comutativo se toda operação é um homomorfismo para as outras operações, né? Isso é aquela troca. Isso é o sumário curto. Então, isso quer dizer algo é comutativo se as operações, se toda operação é um homomorfismo para todas as outras operações, incluindo si mesmo. Isso é C somente C. E outro jeito de dizer isso é que a categoria dos modelos é cartesianamente, não cartesianamente fechada, mas um home interno, bom, é uma expressão que eu preciso explicar. Isso quer dizer, os morfismos na categoria dos modelos, por exemplo, set, entre dois modelos, MN, é um modelo mesmo. Tomando como operações as operações ponto por ponto de N.
Bom, mas se isso então é o caso, se todas as operações são homomorfismos de novo, então o seguinte acontece. Vamos tomar isso aqui. Então, todo modelo de T, em alguma categoria, torna também um modelo. Bom, vamos fazer assim, uma categoria E. É também um modelo de T na categoria dos modelos de novo. Eu simplesmente posso tomar a mesma estrutura, todas as operações que eu já tenho, e interpretar elas como operações na categoria dos modelos já. Né? Um grupo abeliano na categoria dos grupos abelianos é nada novo. Tipo, todo o grupo abeliano já é um grupo nessa categoria. E isso vem do seguinte fato, né? A gente tem aquele produto tensorial. Dado uma teoria computativa T, a gente tem um tal morfismo. Né? Esse morfismo vai induzir algo de, vamos escrever assim, T mod E para T mod em T mod E. Porque a gente simplesmente pode tomar as mesmas operações aqui. E essa operação, de tomar as mesmas operações para criar mais uma estrutura nessa categoria mesmo, ela corresponde justamente a uma coisa assim. E isso é uma estrutura de monoide, no sentido que a gente vai discutir ainda. Tipo, associativo, como esse produto tensorial. É uma coisa curiosa de dizer comutativo. Ser comutativo é a mesma coisa que ser um monoide nessa categoria, como aquele produto tensorial. Mas esse é o sentido que a gente vai discutir ainda. Bom, eu fiquei um pouco sem rumo hoje. Desculpem. Coisas demais para fazer. Eu vou pensar até a próxima vez para onde levar o curso, com mais plano. E acho que eu vou. Tem mais coisas mais interessantes a discutir, tipo o grande quadro, talvez, tipo álgebra categorial em vários quadros, categorias monoidais, topos de Grothendieck, sei lá onde. E vou fazer um plano, o semestre está terminando, vou ficar sem com menos confusão, espero, a próxima vez. Eu vou Ah, terminar aqui. Sim? só lembrando que sexta-feira não vai ter, né, Peter? Exatamente. Sexta-feira. Estou dando a prova sexta-feira, não posso. E a gente volta na quarta, mas na quarta já não vai mais ter o Rocket Chat. Então, lembrem de tirar o endereço da aula, pelo menos de lá, ou também daquela Google Classroom. Beleza, vou parar a gravação aqui. Beleza.